Quando cheguei a casa, na noite de 28 de novembro, estava um senhor que eu não conhecia junto à porta fechada do prédio. Dirigiu-se a mim, disse da parte de quem vinha, e entregou-me um envelope com uma coisa dura lá dentro. Era uma caneta de tinta permanente que acompanhava uma carta. Eu vinha de velar o meu irmão na Basílica da Estrela e estava a sofrer muito. Queria estar com ele a sós para mais uma das nossas conversas privadas, mas havia imensa gente e era impossível falarmos. Lembro-me de uma senhora me perguntar como me sentia, de lhe responder que me sentia azul às riscas amarelas, de ter de cumprimentar pessoas que conhecia e não conhecia, de fugir de um bando de fotógrafos cá fora, que aparecem sempre nestas alturas, mandados pelos jornais e as revistas, e com quem não me posso zangar porque não estão ali por vontade própria, mas para satisfazer a morbidez dos leitores. Quando tudo o que me apetecia era despedir-me do meu irmão, e muito mais do que isso, ficarmos ali ambos em silêncio, que era a nossa maneira preferida de comunicar, depois de mais de 20 anos a morarmos no mesmo quarto. Mas não queria que mais ninguém escutasse o que nós não dizíamos. E sentia-me exausto e vazio. Zangadíssimo com Deus, claro, que felizmente tem as costas largas e me conhece bem. Zangadíssimo com a crueldade da vida. Zangadíssimo de ficar sem ele. Conforme já me zangara com a terrível partida do Pedro e a sensação atroz de ser um homem despovoado. Depois dos meus pais, a vida leva-me agora aos meus irmãos. Como se continua sem eles? Como se vive quando, uma a uma, nos tiram as raízes todas? Olhei para a bondade e a vulnerabilidade de Miguel. Olhei para o Nuno, que continua a ver abraçado a um pluto de borracha e que sempre me enterneceu porque, dentro de mim, continua a ser o meu bebê. Sempre que o olho, a primeira imagem é do Nuno pequenino, quase a morrer de peritonite, repetindo a chorar, como a voz dele continua nítida em mim. Eu vou morrer e quero o meu paizinho. O Nuno, que os cirurgiões amigos do meu pai não queriam operar com medo que a criança ficasse na mesa, que o professor João Cid dos Santos aceitou operar e salvou. Muito obrigado, senhor professor. Sempre o admirei muito e gostei muito de si, sabia? E a criança, que não podia ingerir nada, a pedir: eu dou dinheiro a quem me der água. Ele, o pobre, que não tinha um tostão. E curou-se, e cresceu, e agora bebe a água que lhe apetece. Cada vez que em casa dos meus pais eu ouvia beber água, lembrava-me disto. Bom, adiante. Portanto, ao chegar a casa, na noite de 28 de novembro, estava um senhor que eu não conhecia junto à porta fechada do prédio, à minha espera, de quem se distinguiam mal as feições pela falta de luz, que me entregou um envelope com uma coisa dura lá dentro e me informou que vinha da parte do senhor general Ramalho Yanes, ou seja, traduzido para a minha língua, de um amigo meu. Eu sentia-me tonto e exausto para além da mágoa que trazia. Eu vou morrer e quero o meu paizinho. E da dificuldade de me trazer ao colo, com uma data de passado em cima, e pelo menos para mim, há alturas em que o passado pesa insuportavelmente, para não mencionar o presente e o futuro, se o houver, que também me doem, que se farta. Sentado na primeira cadeira que encontrei, abri um envelope que tinha dentro uma caneta Parker S1, uma coisa que sempre quis ter e nunca tive, e uma carta do general Ramalho Yanes, ou seja, do António. Conhecemos-nos há bastantes anos, através do nosso comum irmão Ernesto Melo Antunes, e aconteceu um milagre tão raro de ficarmos instantaneamente amigos de infância. Não há nada mais importante do que um amigo, como insistia o meu avô, e eu tive a felicidade imerecida
de ter amigos excepcionais. A carta que acompanhava a Parker e que, obviamente, não reproduzo aqui, é a mais bonita, sincera e digna que até hoje recebi. E um dos mais fortes, se não o mais forte abraço que até hoje me deram. Li-a não sei quantas vezes. Continuo, ainda hoje, a lê-la de tempos a tempos. Se o meu irmão Nuno a tivesse recebido durante a convalescência da peritonite, já não precisava de beber água.